Bom, galera, enfim, chegamos aqui na fazenda do nosso grande ilustre amigo Nanado. Um lugar maravilhoso. Estivemos aqui alguns meses atrás com ele, Antônio Luiz da Trindade. E o estúdio Hitstop Brasil veio registrar mais um espetáculo à parte. Para quem não conhece Antônio Luiz da Trindade, é um peão de boiadeiro conceituado, conhecido nos quatro cantos do nosso imenso Brasil. É lá de Araguari, Triângulo Mineiro. Ele inventou de um tempo pra cá fazer umas loucuras diferentes. Diferente. Então, agora ele vai começar a fazer o vídeo que vai ser registrado. Uma câmera profissional. Ele vai fazer que nem no antigo Velho Oeste novamente. Parece que ele vai se amarrar os pés e pedir o Nanado, que é o fazendeiro, pra puxar no cavalinho que tá lá no fundo, tá vendo lá? É aquele lá, ó. Ele vai puxar, eu acredito que ele deve arrancar assim uns tampos da cacunda, mas ele quer ser diferente. E o protagonista desse feito é esse aqui, ó. E aí, galera? Aqui é o Toninho Louco. Aqui eu vou voltar meu personagem, fazer minhas doideiras, né? Porque sem meus personagens eu não consigo fazer minhas doideiras, né? Se eu dar um de humilde, quietinho, bonitinho lá no cantinho lá, ninguém vai falar, não, esse cara não é o Toninho Louco. Então aqui eu já tô já me profissionalizando, né? Como profissional, né? Como um ator, né? Então assim, nós não precisa de teatro para nós fazer nossos ensaios, não. Nossos ensaios é feito na hora, com certeza, e é para vocês aí, ver aí com carinho aí que o Toninho Louco tá quase começando as doideiras, viu? Valeu, galera. Fui, tchau. Bom, esse aí é o Antônio Luiz da Trindade. Vai começar, então, os seus vídeos abrindo com chave de ouro, sendo arrastado, que nem na moda antiga do faroeste. Alô, Silvia! E vocês vão acompanhar comigo daqui a pouquinho. Aguardem. Vamos lá!